Antes de mais nada, Crea Power evolutiva, fundamentada nos princípios da evolução, para dar um boost muito maior do que creatina normal. Você deve checar o link. Leia a ciência atrás da Crea Power evolutiva. Leia. Você não precisa comprar. Leia a ciência para você aprender como é que as coisas funcionam. Quem sabe você não consegue replicar, beleza? Essa é a primeira coisa. A segunda coisa, me pediram. Mais de 50 pessoas pediram para falar comigo. Nós criamos o programa Vem Falar Comigo. Também link na descrição, beleza? Crea Power Evolutiva. As duas coisas que você precisa ler, sem dúvida, na descrição desse vídeo. Clica e dá uma lida e aprende. Knowledge is power. Pessoal, pra frente, porque de lado e pra trás só caranguejo e a gente não é caranguejo. No foco com o Rich Vilela, é isso aí. Bora buscar o que é nosso. Eu ia fazer um vídeo agora exatamente sobre cutting old school, como rasgar old school, mas vai ser o próximo vídeo. Esse vídeo eu quero ajudar uma galera que tá desesperada pra perder gordura. Desesperada no sentido assim, saúde, todo o resto, e a galera que cosmeticamente tá desesperada pra perder gordura. Introduzindo os peptídeos, o stack de peptídeos, junto com intervenções nutricionais poderosas. Pois é, por que que eu bato sempre na tecla do GDF8? Porque é poderoso. Quando você pega ele junto com, por exemplo, ACE-031, ou ACE-31, que é outro poderoso bloqueador de miostatina, você começa a criar um cenário onde seu corpo não tem para onde correr. Um DSP para você dormir bem e alcançar o sono delta. Podemos jogar TB500, Timolin, Timozin, todos esses carinhas aí. Não se preocupe, na descrição desse vídeo vai ter as informações para você do que eu estou dizendo, ok? E você começa a criar um cenário onde você bloqueia a sua inflamação. E você aumenta a eficiência do seu ciclo do sono. E você tem peptídeos que estão modificando você literalmente da noite para o dia. Agora, se você está desesperado e você tem uma verba, peptídeos ao comigo para seguir, mas nunca, nunca anabolizantes esteroides. Porque o preço dos anabolizantes esteroides pode não ser na hora, mas depois eles vão vir. Se você não sabia, eu fiz mais de 100 ciclos de anabolizantes esteroides, eu sei o que eu estou dizendo. Não faço nada agora, nem repulsor hormonal, nem coisa nenhuma, nem tomo SARMS. Por escolha. SARMS é por escolha, ok? Se você quer tirar essa gordura do seu corpo, você precisa consertar todas as razões porque ela chegou lá primeiro. Senão vai dar problema. Você precisa ser inteligente. Esse mix de peptídeos que eu falei para você, TB500, Timolin, Timozin, DSP, GDF8, ACE-031, ACE-083, toda essa galera junta traz um resultado incrível. Quando você joga Ipamorelin no meio, nós estamos trabalhando agora HGH. E você pode jogar alguns outros estimuladores do HGH endógeno da sua própria produção e aumentar um pouco a sua testo com peptídeos também. E aí você de repente tem uma situação fantástica, não só de saúde, mas de melhora de massa muscular e de perda de gordura. Agora, se você falar assim, eu não tenho grana, meu amigo, esqueceu do que é fazer uma dieta correta? Esqueceu do que é entrar carnivore, baixar o carbo, treinar direito e pôr o negócio para andar, você vai perder gordura do mesmo jeito. Se você quer acelerar com química, aqui vai estar escrito, ok? Leia a porra da descrição do vídeo. Povo é preguiçoso, velho. Nossa senhora, não é todo mundo não, mas é muita gente que vem aqui querer a coisa dada na boquinha. Olha, cacete. Presta atenção, você tem que aprender, cuidar da sua saúde, não é só rasgar. Você ficou assim por quê? Ficou assim, tá do jeito que não quer por quê? Por uma razão. Por uma razão, porra! Cacete! Certo? Usa bom senso! Eu tenho 60 anos de idade, eu sei o que eu tô falando pra você! Uso porra nenhuma, tô com essa massa muscular em bulk aos 60, como se fosse moleque de 20! Como se fosse moleque de 20, ok? Com libido de 20, com força de 20, com energia de 20, com humor de 20! Pois é! É isso! Me escuta, porra! Cansado disso, velho. Os caras vêm aqui pedir isso. Eu tô ajudando vocês. Presta atenção, aprenda a ler. Tá escrito aqui na descrição do vídeo. Como é que você faz esse mix? O que que você faz com esse mix? Procure médico, nutricionista, toda essa porra antes de fazer qualquer coisa.
no seu corpo. Isso aqui não é um conselho médico, isso aqui é o que eu faria se fosse você. Eu não sou você, certo? Não sou você. Você vai atrás do seu conhecimento, procura médico. Sim, nós temos médico, se você quiser, é só pedir. Pede indicação, a gente dá, ok? Mas você precisa se informar. Sem informação, você não consegue nada. DSP é fantástico para dormir e recitar o seu sono. Pois é, sono delta, powerful. Não sabia que era powerful? É muito powerful, ok? Esse vídeo é rápido, direto nas dicas. Lê o que está escrito aqui. Eu faria essa combinação química para perder. Tem onde comprar aí no Brasil. Pois é, não é aqui nos Estados Unidos não. É aí no Brasil. Aonde comprar, okay? Se informa. Se tiver alguma dúvida, manda um e-mail pro pessoal. Pergunta no Instagram, pergunta no Telegram. A gente ajuda todo mundo, o máximo que dá. Apoia o canal, please. Ajuda o velhinho. Yeah. Peace. Porque muitos de vocês pediram, muitos de vocês estão questionando sobre peptídeos. Eu abri uma coisa inédita, um bate-papo sobre peptídeos. Exato. Você conversa comigo sobre o que eu penso sobre peptídeos. Tem um segundo programa chamado Designer, onde você envia tudo aquilo que você quer, preenchendo um questionário, tudo aquilo que você busca, e nós mandamos de volta para você as recomendações fundamentadas em cima daquilo que você está querendo usar, deixar de usar, fazer, treinar, etc. Nutrição, treino, peptídeos, SARMs, etc. no Designer. E se você quiser falar comigo sobre peptídeos, basta ver esse programinha aqui, ó. Pum! Você pode conversar comigo sobre peptídeos. Tudo aplicável a esse vídeo, porque o Ozempic é um peptídeo. Pois é, mas existem outras opções, outras coisas fantásticas para você procurar se informar. Lembra? Knowledge is power. Yeah.